Depois eu vou na frente. E aí galera, bora fazer trilha aqui, ó. Trilha de CG e XVL 200. Bora. Essa XVL 200 aí tá poderosa. Torzão.
TG, TG, TG. Tá fudendo, hein? Eita, tem que segurar, senão é choque. Tá liso. Cara, tá louco? Você é um sabão? A tua tem potência, meu tem garra. Yeah.
a CGV tá sofrendo, hein?